Aparenta que agora o tiro não está mais na frente do Reaper e estão para outro lado. Mais para o centro da cidade. Tá, ela tava com a mãe. O cara que tá atirando tá ali no portão do Reaper. Ele tá agachado com uma arma na mão, pelo que eu tô enxergando, e tem um laser. Ele tá atirando contra quem tá vindo. Tem duas pessoas agachadas, de preto. E atira todo momento em direção a Rhodes ali. É, tem uma mira, um laser daqueles verdes, não dá pra entender.